tentar ouvir. Ora bem, pessoal, depois de termos tido alguns problemas com o som, eu acho que agora vão-nos conseguir ouvir. Peço imensa desculpa. Tivemos aqui a meter algumas coisas, alguns pontos nos is. Espero que agora já esteja a funcionar. E enquanto isso eu vou-vos falar de uma pole position que teve algumas voltas. Nós não podemos estar muito atentos, mas nós vamos falando do pessoal. Então, Enzo ficou então com, na primeira posição, com 1.52.476. Depois, a seguir dele, tivemos o Max Timber em segundo. Depois, em terceiro, tivemos a linha com 1.52.935. Depois, em quarto, Rafa. O Max Team também muito, muito pouca diferença do primeiro lugar. Quinto lugar para o sexto lugar, Johnny 50, que é o italiano mais rápido. Outro italiano, sétimo lugar para Ghost Beach, 46. Exatamente. Força, oitavo. Depois, em oitavo, ficou o TFM Alex 58, ele que fez 1.54.001, ele que então abre aqui o segundo 54. Atrás dele vai ser o JZ5VR 46, na nona posição. Em décimo vai estar o Trepo, e depois nas últimas duas, Rafa. Décimo primeiro lugar para o Vitor PT 57, e com um pouco mais azar e em 12º lugar, Gimbras. Teve algumas dificuldades, mas está cá, 12º lugar. Vamos ver como é que isto vai correr. Exatamente. Então aqui, a grelha está feita. Peço desculpa ao pessoal por termos tido esta complicação de áudio. Foi um erro meu, e portanto não estava a conseguir fazer o que queria, mas... E nós vamos seguir para a corrida, porque eu acho que a corrida é o que interessa. Vai ser uma corrida curta, e nós ainda vamos falar com os pilotos depois da corrida. Espero que quem está aqui então a direito e não nos abandonou, muito obrigado por isso. Nós agora vamos ter uma grande corrida e eu espero que vocês gostem de abrir o Lobby 2, e o lobby está cheio, e acho que vamos ter uma corrida muito interessante, Rafa. Sim, temos aqui a continuação de nublado. Este percalço realmente do áudio não foi para os pilotos, eles correram a qualificação como se nada fosse. Nós é... Sim, que exatamente. Para transmitir é que inícios de transmissão. Que, exatamente, que não eram precisos. Paulo Silva, já te apresentaste? Já me apresentei, Sal Silva. Okay. Portanto, vamos ver o que é que esta corrida nos vai reservar. Numa altura temos 13 pessoas a assistir, e lobby cheio. Vamos ver o que é que vai acontecer. Vamos ver, enquanto à primeira curva e todo esse rebuliço que pode ou costuma haver, então, numa altura em que Bobby Slim é o único que falta então meter ready, e nós que temos aqui uns quantos italianos e uns franceses. Aliás, Enzo francês, Bobby Slim francês, JZ5 francês, depois mais ainda temos o Ghost Beach, o Johnny italianos, e depois temos os portugueses. Vamos então partir. Moto E será, vai ser uma grande corrida de Moto E, vai ser para iniciar este campeonato dos Champions. As suas elétricas não vão ouvir grande barulho, vão ouvir-me a mim e ao Rafa mais rapidamente. O que é que isto vai dar? Vamos então olhar aqui em modo helicóptero, que vou olhando aqui para o Enzo. Arrancamos e arrancamos. E o bote na quinta posição, temos ali alguém, o Max Timbalosa, com um grande lag de net. Nada aconteceu na primeira curva. Alex e Ghost Beach ficam para já a fechar os últimos dois. E enquanto isso, eu vou aqui olhando para então a TV, e temos aqui várias coisas a acontecer numa altura em que Enzo está a tentar manter a sua pole position. Balosa, que começou bem na segunda posição, Zé Alexandre e Sérgio Bote como uma bala, seguidos
terceiro e quarto, Bobby Slim fecha aqui a quinta posição e fecha bem. Ele agora que sai aqui um bocado de posições, vamos ver. Bobby Slim caiu, deixa Sérgio Bote sozinho atrás de Sérgio Bote. Vem agora Johnny, o italiano está na quinta posição. Vamos lá ver o que é que vai acontecendo nesta corrida. Enquanto lá mais para trás, as trocas de posições. Balosa está à turra com o Enzo numa altura. Não há muito tempo a perder, visto que 7 voltas é um tirinho, mais ou menos ao ritmo de Moto 2, Rafa. É parecido, só que não fazem barulho. Exatamente. Este lobby realmente está cheio e é coisa rara termos 12 pilotos. Temos de aproveitar e vamos, pronto. Exatamente. Vou aqui deste espetáculo, 12 motas elétricas e está tudo a dar giz. Exatamente, Balosa passou o Enzo e o Enzo agora deixa respirar. Zé Alexandres quer a segunda posição de Enzo, atrás dele Sérgio Bote vai concentradíssimo aqui na terceira posição, à espreita do pódio Sérgio Bote com a Avante da Ajo. Na quinta posição temos uma moto da Dynavolt, Johnny 50 com uma 50 fecha a quinta posição, Gimbras a tentar fechar o espaço, Bobby Slim depois da queda. Depois de uma queda lá atrás, eu não sei quem seria, talvez o Trepo. 9, 10, 11, exatamente, Trepo. JZ5. Enrolados, meu. Quase o encontro. Também por cair. Vamos temos lá dois ver. Segundos, dois. E olha aqui, o Enzo estão aqui à espreita, o objetivo do Johnny é chegar-se, o Sérgio Bote trava muito bem, vai ser por fora, Zé Alexandre, meu Deus, não vai deixar, Zé Alexandre fecha a porta e fecha bem, mantém a terceira posição, Sérgio Bote vai ter aqui um duro osso, um osso duro de roer, e olha aqui, é que regressa aqui do nosso Sérgio Bote, que já não o víamos a jogar MotoGP há um quanto tempo, Rafa? É verdade, o piloto já conhecido pela malta, acabou por... Exatamente, este é o homem que lidera, vai agora para fora da pista, esse passa para primeiro, esse passa para primeiro, poderá ter sido, o que interessa é que ele volta a estar na liderança, o número 94 nas carnagens de Enzo, Balosa vai completamente em cima, um toque. Acaba por cair e nós vimos aquele contacto. Vamos ver então o que poderá ainda acontecer. Para já, Zé Alexandre manteve a terceira posição. Agora o Johnny com esta escaramuça colou. Gimbras está na sexta posição. Depois da queda, e olha que o Bobby Slim conseguiu fechar a diferença que tinha depois de já ter tido uma queda. Bobby Slim teve uma queda e já recuperou. Exatamente. Já recuperou bastante. Já recuperou então bastante numa altura em que nós estamos para estas lutas aqui mais à frente. Lenço agora continua à frente do Maxime Balosa. Balosa que errou ali e errou bem. Johnny e Zé Alexandre estão a ser os homens que nos vão que nos estão a dar que falar neste momento. Zé coladinhos numa altura em que o Trepo abandona, talvez problema de net, não sabemos o que é que poderá ter acontecido, não irá pontuar então nesta corrida de moto. É Trepo, deixa 11 agora neste lobby. Okay. Vamos lá ver agora, numa altura em que o Ghost Beach está à porrada com o JZ5, que aconteceu qualquer coisa, JZ5 no chão e Alex passa, JZ5 agora na última posição, o VR46, o nosso compatriota francês com mais uma e isto vai deixá-lo bem cá para trás numa altura em que temos o Sérgio Bottas, o Gimbras e o Bobby Slim aqui mais ou menos perto e o moço do Enzo. O Enzo, eu vou aqui olhando aqui para o Enzo, aliás vou olhar aqui para os Gimbras porque esta luta está mais interessante, mas o Enzo conseguiu abrir 1 segundo e 700 para o Maxime Balosa. Exatamente. Balosa olha... não está a conseguir acompanhar o ritmo do Enzo. Desculpa, o Sérgio Bote estava a beber água. Gimbras. Exatamente. E olha que corrida está a fazer também o Gimbras. Gimbras partiu da 11ª posição, se não estou enganado, e neste momento é 5º e está a 1 segundo ali do a 2 segundos do Johnny. Será? Viu, mas viu assim ao longe. Bobby Slim cada vez mais perto. Então aqui do Sérgio Bote. Sérgio Bote está agora na posição aqui.
os dois com a moto da Avanti. Então aqui podia ser aqui a moto da KTM, porque a Ajo é por ser a Red Bull e a KTM. Vamos lá ver então, reta da meta, Gimbers vai passar, a seguir dele passa o Sérgio Bote, Bobby Slim de longe, mas bem perto. Vamos ver, toda a gente se mantém mais ou menos a... Alex é o único que está para trás com o Vitor 57, ele que então está a 166 de segundo. Numa... E este trio vai bem enquanto não chegam ali ao Johnny. Johnny que vai ali sozinho. Vitor terá caído. Alex passa então para a frente. Tem agora Ghost Beach para a frente. Ghost Beach que está muito, muito longe. Vamos lá ver. Sérgio passa por fora na reta da meta. Vai travar e trava bem. Grande travagem do Sérgio Bob. Exatamente. O Bobby Slim. Vai. O Gimbras quase que se manda ao chão. A moto abana muito e o Gimbras agora não teve. Demasiado espaço até. Sérgio Bote e Bobby Slim aproveitam. Passa de quinto para sétimo Gimbras. Tentar recuperar. Quatro voltas. Corrida do Lobby 2. E que tem sido uma corrida assim... Equilibradas. Exatamente. Há muito equilíbrio dos pilotos. Temos aqui um... Bobby Slim atacou! Ui, Bobby Slim atacou, mas atacou! Vai fechar a porta, Sérgio Bote vai ser por dentro! Ele tentou travar mais tarde, travou bem! Passou para a frente o Sérgio Bote, mas houve uma ultrapassagem por parte de Sérgio, mas entretanto caiu e ficou completamente para trás. Estes são os homens que estão neste momento a lutar por posições, mais ninguém parece estar para já. Caiu. Ui, caiu. Sérgio Bote! Sérgio Bote a dar o ouro ao Bobby Slim! Depois de uma queda, Bobby Slim está a recuperar muito, muito bem. E olha que o Johnny não está muito longe e faltam duas voltas. Bobby Slim a fazer uma grande recuperação depois da queda na primeira volta. Tem vindo a conseguir manter-se ali. Passou bem o Gimbras, passou bem o Sérgio Bote. E nos pinguins... Johnny já largou a porta e ele está a sentir. E o Bobby Slim está aqui em modo recuperação. Já não é um segundo que o dispara. São apenas 7 décimas. E isto aqui vai complicar para o Johnny. Ele vai ter que fazer qualquer coisa. Porque senão não vai dar. Exatamente. Vai ter pressão até ao fim. Vai ter pressão até ao fim. Enquanto o homem tem tocado desde a terceira. Ou desde a terceira volta ninguém tem tocado. Primeira posição, mas Bobby Slim é o homem. Johnny está completamente está sem espaço já. Exatamente, Johnny, vai ser já nesta curva ainda não. Mas Bobby caiu, Slim. O Enzo caiu, meu Deus. O Enzo em primeiro cai e vai passar agora para terceiro. Meu Deus. Na chuva, vamos lá ver Johnny. Bobby Slim vai lá de lado. Johnny vai fechar a porta, mantém a quarta posição. Não é para o pódio, mas é como se fosse Bobby Slim que era a quarta posição depois da queda que já teve. Johnny mantém-se forte na defesa e vamos ver o que é que ainda poderá acontecer. Um segundo para o balosa do Zé Alexandre, primeira e segunda posição. Bobby Slim será nesta curva? Não vai ser, Alexandre. Não vai ser. Para a segunda posição, Zé Alexandre passa para quinto, fica para trás e como vocês veem, quem é que se juntou aqui atrás de nós? É o Zé Alexandre. Zé Alexandre, então, agora é uma luta a três. Zé Alexandre com uma queda bem, bem rápida, deixa o Enzo na segunda posição e o Balosa com isto tudo é o homem que pode vir a ganhar. Exatamente. Porque estão todos juntinhos. Entretanto, o Alex... Outra vez em cima do outro piloto. Ui, já passou o Bobby Slim. Johnny ia cair. Passar imediatamente para a frente. Johnny vai tentar responder, mas não vai ser nesta curva de certeza. Zé Alexandre já esteve na segunda posição. Está agora em quinto e Bobby a fazer uma recuperação fenomenal. Johnny S parece estar um bocadinho a andar para trás, mas defendeu-se bem apesar de tudo o Bobby Slim agora acabar por ser, mas tem defendido bem. Vamos ver, vai ser um osso duro de roer Johnny para o Zé Alexandre. Vamos ver o que o Zé Alexandre tem para mostrar ao Johnny, porque supostamente exatamente. O Zé Alexandre estava à frente, é capaz ui, o Zé Alexandre já está a ver talvez o Bobby Slim ir embora. Vai ser por fora, não vai. Esta curva aqui a sair mais ou menos
Aqui com a Open Banca, a moto da Aspar Team. Ui, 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 ui. Cima do corretor, isto podia ter dado queda, não deu. Mantém-se em cima da moto e está ali o Johnny, Rafa. O Johnny está com alguma pressão, nota-se nas trajetórias dele que a larga vai, e é isso que tem feito os outros pilotos mais certinhos conseguirem alcançá-lo. Vamos ver se o Zé Alexandre manter-se certinho para então Ui. Aproveitar isso. Vamos ver. E o Sérgio Bota aparece ali ao fundo do pano, numa altura em que cá para trás o Vítor e o JZR estão numa luta também entre si, numa altura em que isto parece estar aqui, pelo menos a acalmar, e estes dois vão aqui a meio segundo também, aqui o décimo e décimo primeiro, vão agora, portanto, aqui nas últimas duas. Caiu, Vítor poderá passar, Johnny está na quarta posição ainda, Bob abriu 1-3 para o Johnny. Oh, e esta curva foi mais ou menos feita, mas Alexander faz talvez a curva um bocadinho melhor, mantém a posição. Johnny tem alargado várias vezes. Ui, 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 vai ser por dentro, não, mas o Zé Alexander está aqui, Zé Alexander vai estar pronto, basta um erro e ele estará lá para capitalizar o erro aqui de Johnny. Vai ser na reta da, vai ser na reta interior, vamos lá ver, Kimi Ring, a reta grande, vamos ver quem é que trava mais tarde. Vai ser interessante ver esta travagem. Johnny já passou para quinto, Zé Alexandre tem mais velocidade de ponta, Zé Alexandre trava e trava melhor, trava para a frente, Zé Alexandre, quarta posição, Johnny quinta posição, e agora vamos ver se o Johnny vai ter o que é preciso para responder ao Zé Alexandre depois desta ultrapassagem muito, muito bem feita por parte aqui de Zé Alexandre. Eles que vão procurar ir ter com o Bobby Slim, vai ser difícil, e numa altura em que o JZ5 e o seu Vítor estão lá atrás, caiu também numa Enzo. Grande escaramuça. O Enzo cai na última Enzo. Volta, meu Deus, e foi sai Bobby Slim em segundo, meu Deus, que corridaça está a fazer Bobby Slim, meu Deus, cá para trás estão muitas coisas a acontecer, eu tenho aqui muita coisa. Max Timbalosa está a chegar. Vamos para o Balosa, que ele vai. Balosa está a acabar aqui a última volta, vai passar a meta. Max Timbalosa poderá vir a ser o vencedor, e isto, corrida sem quedas, é o homem consistência. É o homem que se manteve em durante a corrida inteira e estará, vai reta da meta, Balosa irá ganhar a corrida de moto, é, começa bem neste lobby 2, começa com uma vitória, Balosa, que grande vitória, a foi deste senhor, Bobby Slim Bobby em segundo, Slim. Zé Alexandre leva o último lugar do pódio, Johnny, quarto lugar, o Enzo ficou em quinto depois de duas quedas, e Johnny tem perdido aqui Sérgio Bote e Ghostbitch de sexto ao sétimo, Quase. Sérgio Bote em sexto e Ghostbitch em sétimo, Alex TFM 58 vai ficar na oitava posição. Depois ainda temos aqui o Gimbras que teve uma fase média da corrida muito boa e depois acabou por ter mais quedas para a parte do fim. JZ5 e Vítor mais para trás, que também tiveram a lutar ali pelo décimo, pela décima posição. Que corrida incrível aí por parte do Bobby Slim. Exatamente, foi mesmo. Sempre certinho. Exatamente. Os outros acabaram por não ceder à pressão e acabaram Exatamente. Por cair também à frente dele. E ele certinho subiu para o segundo lugar. Espetáculo. Exatamente. Vamos então falar aqui das posições finais. Max Timbalosa é o homem que leva para casa a vitória na Moto E. É o homem das elétricas do Lobby 2. Fez a melhor volta, a sua melhor volta foi de 1:53.031, primeira posição. Fez esta corrida em 13 minutos e 17 segundos. Mark Steam, Bobby Slim, segunda posição, uma recuperação monstra do meio da corrida para o fim, 1:53.042, uma grande volta também. Depois, em terceiro, para fechar o pódio, tivemos o Zé Alexandre com 1:52.966. E na quarta posição, Rafa. Quarta posição para o Johnny 50, com algumas dificuldades, mas também aproveitou uma das quedas do Enzo, que acabou por ter na última volta, e ultrapassou Sim. o Enzo na última volta. Quinto lugar então para o Enzo, que tentou, que fez uma volta que foi a mais rápida da corrida, 52,5. Não conseguiu alcançar o Balosa, teve duas quedas de prejuízo, penso que foram só duas.
Foram sim, duas, sim, sim. Vamos ver o que nos traz para as próximas corridas. Enzo tá, mostrou-se muito, muito forte. Vamos muito, então para o sexto lugar, Sérgio Ovot, ETP sim. Sérgio Ovot. Sétimo lugar, Ghost Beach. E oitavo lugar, TFM Alex, Alex 58. Exatamente. Aí, Sérgio Bot, que também teve muito bem. Mas também tiveram. Gibras acaba em nono, depois de ter estado na quinta e quarta posição, teve de ir estar, portanto, agora na parte final, nos lugares que seriam de esperar, ou ele queria. Das quedas que teve, Vitor, 50, Vitor PT ficou então em décimo, ele que ficou à frente então do 5, VJZ, que tiveram grandes lutas durante esta corrida, e Vitor leva a melhor e fica com a 15ª posição, termina na 11ª posição. 12º foi Trepo, que abandonou antes do fim da corrida. Passar aqui para as entrevistas, exatamente. Temos que convidar o Bobby Slim, Balosa e exatamente. Ora bem, vamos lá ver enquanto não entramos. Que grande corrida, que grande maneira de voltar. Tivemos um pequeno... Como é que eu digo? Rafa, ajuda-me. Um pequeno percalço na qualificação, mas tudo está bem quando acaba bem, e esta corrida acabou muito bem. Foi uma grande corrida, eu tive que beber água a meio, portanto foi uma grande corrida, e estou muito contente por voltar a ter aqui, por voltar a estar aqui a comentar. Vamos ver o que é que eles ainda nos vão dizer numa altura em que parte é verdade. Vamos explorar. Verifica só se tens a partilha de voz, faz favor. Eu devo okay. ter, não troquei. Numa altura em que Zé Alexandre e Bobby Slim ainda não entraram. Tens a parte e pontinhos. Exatamente. Então Bobby Slim, penso que é francês, correto? Bobby Slim fala inglês, porque senão o Balosa vai ter que nos chafar. Correto? O Balosa fala francês. Já, eu faço. Não. Parabéns Bobby Slim, viva a Max Team. Bobby Slim que é, aqui. Também já está aí. E o Zé Alexandre já está aí? O Zé Alexandre ainda não. O Zé Alexandre ainda não, ok. Então vamos aqui falando talvez com eles os dois, ou esperamos pelo Zé Alexandre? Não sei. Vamos falando. Eu vi ele a sair, também. Não sei se foi só da então. Parte. Vamos lá ver. Então eu vou falar com o Bobby Slim. Ele percebe inglês? Não. Pedro, talvez te ajude a falar com ele em francês. Consegues mais ou menos ajudar-me aqui, a Balosa? Com inglês sim, com francês não. Ah, ok. Até é complicado. Do you speak? Bobby Slim, do you speak English? Não. Já falaste mais. Foi o último lugar na equipe. Sim. Convida o Alex. E fala. Até o filho dele, o Enzo. Então tenho que desligar a ela. Eu convidei ele, só que ele ainda não entrou. Estou a mandar mensagem. O Enzo estava a andar tão bem, pá. O Enzo estava rápido, fez a volta mais rápida da corrida. Mas olha, Balosa. Conta-me lá como é que foi ir para a parte da frente da corrida, né? Destes 12 pilotos, que isto é um lobby gigante. São poucas e completo. Tu arrancaste e foste logo para a frente. Como é que tens ido para a segunda? Daí a corrida toda à frente do Enzo. Da flecha do Enzo. Olha,
primeiro e tentei a terceira para entrar para a reta, já estava um bocado, já estavam os toques toda de dois ou três, levei dois ou três toques lá, mas mandaram-me um toque por trás e puseram-me para a frente outra vez. Foi muitos toques ali naquela curva, mas está bem. E depois estava a ver que o Enzo estava por trás de mim e não deixei de passar, mas já sabia que ele tinha mais andamento que eu, então não queria testar muito, queria fazer a minha corrida, né? E tive mesmo admirado quando ele caiu e eu estava na frente e os meus nervos saltaram logo. Quando ele caiu e eu sabia que estava na frente, estragou-me a corrida quase toda, que eu tive que me levantar aqui no sofá e estava aqui o coração a bater que estou em primeiro. E mas olha, foi só, vi que tinha 4 segundos ou que estava em segundo lugar e foi só não travar muito, arriscar muito e fazer as trajetórias bem e chegar ao fim. Tiveste muito rápido e pronto, nota-se que és piloto para Lobby 1 porque tens muita consistência, nota-se aqui nestes lobbies antes do 1. Que és realmente um piloto muito, muito rápido e mereces também estar naquele lobby dos tubarões. Tu e Bobby Slim também mostrou muita consistência. E pronto, já exatamente. Temos 6 Max Team no lobby 1, só faltava estes 2 para sermos uns 8, né? Bem, que grande família que são, para já aqui Max Team Balossi e Bobby Slim, dois aqui no pódio do Lobby 2, e sim, tem sido aqui um grande investimento por parte da Max Team, então, aqui neste Lobby 2. Zé Alexandre, não deverá então comparecer aqui eu, a... Eu já tenho mandado mensagens, só que ele não está a aparecer. Portanto, acho que nós, depois de termos então falado aqui com os dois pilotos, penso que nos podemos despedir. Foi uma transmissão mais rápida, foi uma transmissão que tivemos algum percalço, mais uma vez peço desculpa. Tentámos fazer a corrida e conseguimos, e a corrida foi muito boa, um grande show que houve aqui. Espero que desse lado vocês tenham gostado da transmissão e da corrida. Espero que tenham sentido como eu e o Rafa sentimos aqui enquanto estávamos a comentar, e nós sentimos sempre muito bem, penso eu que sentimos muito bem. Eu adorei. Agradecer-vos a vocês que estão aí em casa e agradecer aos pilotos que, claro, né, estão aqui a correr e estão aqui até estas horas e depois ainda falam connosco, eu, pelo menos os 3 primeiros. Da minha parte, está tudo feito, está mais que feita esta transmissão. Rafa, não sei se queres dizer mais alguma coisa. As minhas últimas palavras vão ali para o Bobby Slim. Ele não vai perceber muito, mas eu quero dizer que foi uma grande corrida dele. E pronto, estamos muito contentes pela prestação dele e pelo espetáculo que ele deu. Exatamente, foi uma grande... Bobby Slim, um grande abraço. Exatamente, uma grande recuperação por parte do Bobby Slim. Exatamente. E obrigado a vocês também por fazer isto. Grande balosa, grande campeão. De nada, nada. Bem, olha, pessoal. Agora vou dizer mais uma coisa. Antes de... Agora foi. Vai, diz, eu ganhar a corrida fez bem eu trazer a minha playa nas férias. Já. Pois é, pá. Ele veio de Inglaterra para Portugal, trouxe a play só para jogar connosco. Muito bom. Trouxe uma PlayStation 5 no avião e às costas e coisa. Ah, e eu é que sei, mas ninguém sabe, mas eu é que sei. Fui comprar uns fones de propósito às 6 da tarde para vir correr. Não foi, Baloso? Senão não podia falar com você. E é, olha, muito bom. Essa é que era. Muito bom. Espero que estejas a apreciar os teus fones. Mas bem, pessoal, por aqui nos despedimos. Obrigado por estarem aqui. Eu voltarei para a semana no Lobby 2 para comentar então a próxima corrida. Entretanto, não percam toda a ação que vai haver ainda durante a semana. Lobby 3 e Lobby 4 ainda vão estar aí nas motos em força a correr também. Vejam, passem por lá, deem um olhinho também a essas duas corridas e nós vemo-nos na próxima. Obrigado, pessoal. Obrigado. Obrigado.